Fenactoscópio. O fenactoscópio é dito como um invento de Joseph Blatton, mas temos um nome também pouco citado, que seria Simon Werther von Stampfer, que nasceu aí em 1792 e faleceu em novembro ali de 1864. Este cara, este homem, ele foi um inventor. Ele foi matemático, agrimensor e inventor. Simon Stampfer divide aí esse título do invento do fenactoscópio com Joseph Blatton. Joseph Blatton diz, né, contado na história, que ele teria inventado esse dispositivo em 1841. Dentro desse período, surgiram diversos dispositivos semelhantes que foram produzidos em massa e de maneira independente, por diversos outros nomes. Temos essas incidências na Bélgica e na Grã-Bretanha, como um exemplo. E vemos também o da Dillon, anos depois, sob o título de zoótropo. Stampfer aí, dentre todos os seus trabalhos, ele acabou por se aprofundar no campo astronômico, tá? Onde demonstrou aí preocupação com lentes de precisão e distorções. Em 1828, ele desenvolveu meios de testes para telescópios e técnicas de medição para determinar o círculo de curvatura de lentes e a propriedade de refração e dispersão do vidro. Para seu trabalho sobre os fundamentos teóricos da produção de óptica de alta qualidade, ele se voltou para as lentes acromática Fraunhofer. Então, apesar de todas essas teorias sobre o invento do fenactoscópio, Stampfer lançou seus primeiros discos estroboscópicos na década de 1830, tendo assim os créditos iniciais, né, sobre o invento, uma vez que vários dispositivos idênticos foram sendo inventados aos montes de 1833 até 1845. Stampfer tomou conhecimento através aí do jornal Journal of Physics and Mathematics, de alguns experimentos feitos por um físico britânico chamado Michael Faraday sobre a ilusão de ótica causada por engrenagens em rotação rápida nas quais o olho humano não consegue acompanhar. Então, Stampfer passou a realizar experimentos semelhantes com engrenagens e fendas com lentes, né? Ou fendas de lentes. A partir desses experimentos, ele acabou inventando o Stampfer Disc, chamado de zoótropo, ou estroboscópico disc, ou discos estroboscópicos, ou disco óptico mágico também. Esse dispositivo, ele consiste em dois discos, um com fendas ao redor de sua circunferência e outro com imagens em quadros de movimento. Quando o disco de fenda é girado no mesmo eixo que o disco de imagem, a visão através das fendas dá a impressão de imagem em movimento contínuo. Alternativamente, um único disco seria girado na frente de um espelho e a imagem vista no espelho, no caso, através dos slots do disco. Ou seja, como o Cacho no Anime aqui tem vários vídeos sobre fenactoscópio, zoótropo, então eu vou deixar alguns vídeos passando aí no fundo para vocês terem uma noção um pouco melhor. Então aqui nós já temos uma noção, uma perspectiva sobre do que ele está falando. Nós estamos falando de ilusão de óptica, perspectiva da retina. Nós falamos aqui no Mokashi no Anime sobre a perspectiva da retina. Nós estamos falando das ilusões de óptica, que dentro do período inicial ali da era vitoriana, principalmente, né? Então tem um vídeo no Mokashi falando sobre isso, só sobre isso, falando sobre ilusões de óptica. Vou deixar o link na descrição, tá? É um vídeo interessante para quem quiser estar assistindo.
Então o cientista Joseph Plateau, né? Joseph Anthony Ferdinand Plateau, né? Vinha desenvolvendo aí um dispositivo semelhante ao de Stempfer, né? Então Plateau já estava num projeto há algum tempo e finalmente publicou esse projeto sobre o que mais tarde seria chamado de fantasmascópio ou penactiscópio. Isso foi publicado, né, em 1833. Plateau mencionou em 1836 que achava difícil afirmar a hora exata em que teve a ideia, mas acreditava que conseguiu montar sua invenção com sucesso em dezembro do mesmo ano. Ele afirmou ali com confiar mesmo, veridicamente, na afirmação de Stempfer de ter inventado sua inversão, né, sua inversão, quer dizer, o seu invento ou a sua versão de um invento ao mesmo tempo que Stempfer. Bom, ambos, né, Stempfer e Plato, reivindicaram ser o pai fundador do cinema, o mais citado com honra dentre a história conhecida é, porém, Joseph Plateau, né? Então Stempfer, ele acabou ficando para trás dentre a corrida de ilusão de óptica, as perspectivas da retina e as primeiras animações, né, a base de dispositivos iniciais da era aí de reprodução de imagens em movimento. Mesmo Joseph Plateau tendo aí as honras e os méritos sobressaltados, né, em relação ao penactoscópio, nós temos aqui historicamente comprovado, né, discos estroboscópicos da década de 1830, ou seja, antecedendo o próprio Joseph Plateau, né? Então o Stempfer, ele tem algumas obras, alguns dispositivos, né, e também alguns desses discos de animações estroboscópicas, né, mágicas, de brinquedos ópticos mágicos, né, como também eram chamados na época, muito tempo antes do próprio Joseph Plateau. Ou seja, historicamente, o verdadeiro criador desse invento seria o Stempfer. Isso, sem sombra de dúvida. Porém, Joseph Plateau acabou aí tendo, né, o maior reconhecimento, não só por suas obras, mas, de fato, a fama acabou acompanhando durante esse período. Mas a criação, de fato, do penactoscópio é o Stempfer, né? Bom, esse foi o vídeo de hoje. De hoje aí, tá? Maiores detalhes, maiores informações aí na descrição, tá? E até mais.